Bora que bora, meu povo, pro dia hoje. Gente, olha só. O dia tá gostoso, tá um solzinho bom, gente. Olha isso, que solzinho gostoso. Avião passando lá em cima, todo arranhado. É um solzinho muito top. Não dá nem pra olhar quanto a favor do sol ali. Mas tá muito bom o solzinho, gente. O solzinho atrás da casa lá. Mas hoje eu quero mostrar pra vocês um pouco mais do projeto aqui da lareira da minha comadre. Vamos ver como é que tá? Olha só, gente. Projeto da lareira. Aqui como é que tá. Desse jeito, galera. E também da calçada rústica aqui também, né? Ó. Tá no andaime. Olha só como é que já tá isso, gente. Olha como que já tá isso. Dá uma olhada. Tan, taran, tan, tan, tan. Olha isso, gente. Olha isso. Que belezura. Olha que monumento. Olha que top, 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 top das galáxias. Gente, comenta aí o que você tá achando desse projeto. É um projeto da minha comadre. Aí é da lareira, tá, gente? E aqui é a visão pro lado de fora, tá? Com esse sol lindo aqui, ó. Que Deus nos deu, com esse dia abençoado. Aqui é a parte de cima da lareira. Tá um andaime aqui, que vai ser ainda... feito aquele negócio... Ontem ele sarrafiou. Ontem ele chapiscou, né? Daí hoje vai ser feito o... Hoje ou amanhã vai ser feito o reboco. Mas comenta aí o que você tá achando. O que você achou desse projeto. Eu não consigo ver direito por causa do sol. Tá muito... O sol tá a favor do meu rosto. Eu não consigo ver direito. Lá dentro eu vou mostrar como é que tá pra vocês. Vocês verem o antes e o depois, tá bom? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já aproveita. Curta, comente e compartilhe. Porque fazer o bem faz bem, volta pra você também. Tudo que a gente faz de bem aqui, Deus marca lá em cima, na agendinha de Deus. Aí aqui dentro foi colocado um tatume, né? Foi colocado um tatume ali para não o menino não pegar as coisas de dentro, ó. Já foi cortada aqui a parte que vai ser colocado da lenha. Olha só. Não esquecendo que você observa bem, olha o antes, né? E a parte onde vai ser colocado a lenha. Não tá terminado. E aqui embaixo, a parte da lareira, que também não tá terminada, né? Ó. E agora tem que esperar secar, daí vai ser tirado os entulhos, limpado para fazer o segundo processo. Então eu vou mostrar para vocês como é que tá esse processo. Primeiro quebrado, aí depois a limpeza do local, né? Aí depois vai ser feita a limpeza do local. Deixa eu clarear um pouquinho mais. E daí lá pra cima, ó. Esse é o vídeo de hoje, tá? Se você gosta desse tipo de vídeo, curta, comente e compartilha. Porque fazer o bem faz bem e volta pra você também. Até depois, galerinha do Trude não, direto aqui do canal Os Montanheiros do Lago.